Wanna know the name? Devil May Cry. A red one. John begun. E aí, gente, beleza? Vamos jogar Xbox. Bom, gente, para o seguinte, hoje nós vamos falar sobre pessoas que não sabem mentir. Você que não sabe mentir? Agora só meu burro, Rafael! Eu nunca sei! Tem mais de pessoas falando mentir que eu também te faço a grávida! É, porra, tá ficando que ela... Aí chega o cara! Ô, oh, saúde! Aquele programa chato que as crianças assistem... Na TV? Gonorreia. E a pior de todas. O casamento. Mas ele ficou aquele pessoal retardado. A sala tá um silêncio, que o silêncio que ele prestar. Ele vira o pessoal e fala assim: gente, silêncio. Pitinho dele. Ah! Alô? Alô? Ai, papum, é aquelas porra. Ela mandou a foto de uma festa que ela foi. E tinha um tiozão chapado querendo comer. Ah, é gol! Hadouken! Não! Hadouken! Hadouken! Desculpa ele! Tudo que a camisinha faz é te proteger das coisas ruins do sexo e te deixar só. Será que foi de alguma coisa? Paga! Previnas. Matheus, né, Matheus, né? Fala aí, tchau, pessoal. Fala aí, tchau. Neste sábado, ó,